Just as I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Toda vez que você diz sim para uma situação que deveria ter dito não, você diz sim para o outro e não para você mesmo. Durante muito tempo da minha vida, por ser uma boa comunicadora, eu me sentia uma fraude. Porque eu pensava, eu só falo bem. Eu não tenho substância. Porque eu recebia esse tipo de retorno de muita gente. Vai a Maitê, essa parecida que gosta de falar. Sendo que na realidade, eu só falo bem porque eu penso bem. Como eu posso conquistar a atenção da minha audiência, ainda mais num mundo como que a gente vive hoje em dia, com um overload de informações a todos os momentos, em que eu tenho 5 segundos num feed para capturar a atenção de alguém, que eu tenho um e-mail no meio de 200 mil para capturar a atenção de alguém, ou uma oportunidade de 3 minutos de vender a minha ideia para alguém, porque eu não sei se eu vou encontrar aquela pessoa de novo. Saber como capturar a atenção da sua audiência é essencial. Com esse framework e checklist, você está preparado para fazer qualquer pitch de negócios, apresentação de ideias e convencer a sua audiência de que o que você traz é relevante. O corpo comunica. Não é somente o teor da nossa fala, mas como nós falamos. As mãos, os gestos, o contato visual, o sorriso. Eu sou a Maitê Carvalho e neste curso eu vou te ensinar a ousar argumentar. Yes, we can.